Hoje são vários os programas de decoração que estão nos mais diversos canais e emissoras de televisão. Basta dar um clique que podemos assistir especialistas dando dicas de como reaproveitar aquela mesinha de nossas avós que muitas vezes estão esquecidas numa garagem da casa e que depois de uns retoques, as peças estão lindas e prontas para decorar e deixar a casa mais bonita e ainda com ar vintage. Agora imagine se esses móveis fossem feitos por um dos mais conceituados designers do mundo e se essas peças servissem para decorar o Palácio do Itamaraty em Brasília. Pois é isso que os alunos do curso de Técnico em Produção Moveleira do Instituto Federal de Brasília fizeram. Em fevereiro deste ano, o Instituto Federal de Brasília do campus de Samambaia e o Itamaraty firmaram um acordo de restauração de móveis do Ministério das Relações Exteriores. Agora em março, mês de aniversário de 50 anos do prédio do Itamaraty, representantes do IFB entregaram as primeiras 3 peças recuperadas. Uma mesa de escritório assinada por Sérgio Rodrigues, ícone da história do design brasileiro, conhecido mundialmente pela criação da poltrona mais famosa do mundo, a Mole. A peça faz parte do acervo do Museu de Arte Moderna de Nova York, o MoMA. Além disso, os alunos também realizaram o restauro de 2 mesas de centro de Bernardo Figueiredo. Os 2 ganharam fama pela linha desenvolvida para o edifício sede do Ministério das Relações Exteriores. As atividades no IFB são de responsabilidade da professora Fernanda Torres. Ela explica que o intuito é restaurar tudo, mas depende do estado em que estão as peças, da quantidade de mão de obra e da disponibilidade de madeira. Os alunos aprendem desde a criação de um desenho, interpretação do desenho, até a produção de um objeto, de um móvel, a parte de expedição, gestão. Então ele aprende todo o processo da cadeia produtiva moveleira, né? Do início do desenho até o final, a entrega do móvel para o cliente. Eles têm várias opções, né, de inserção no mercado. Uma delas é em escritórios de arquitetura, decoração de interiores, fábricas de móveis, marcenarias, lojas de móveis planejados ou mesmo o empreendedorismo, né? A aluna Rosângela revela como foi a experiência de poder trabalhar com peças de designers de tamanha expressão. Eu achei maravilhoso, foi uma experiência assim, única e uma surpresa, porque começar restaurando móveis e com peças assinadas como Sérgio Rodrigues e Bernardo Figueiredo, para a gente foi uma maravilha. Começar a ganhar dinheiro agora. Heitor Granafei, secretário executivo da comissão RE50 do Itamaraty, conta que existem ao menos 300 peças históricas precisando de reparos. A maior parte das peças que estão nesse palácio, peças de mobiliário principalmente, foram feitas para a gente. Muitas são modelos que nunca foram comercializados, como é o caso dessa mesa aqui. O IFB tem essa experiência de restauro de móveis, tem um curso de mobiliário, já tinha esse contato com o IFAM e nós achamos que a melhor coisa era aproveitar essa expertise, esse conhecimento que o IFB já possuía, em benefício de um patrimônio que é do cidadão brasileiro e que nós queremos preservar de uma maneira cada vez melhor. No ano passado, os alunos também realizaram a restauração de mesas e cadeiras para a Biblioteca do Ministério do Meio Ambiente, em parceria com a Universidade de Brasília. Quem quiser mais informações sobre o curso de movelaria do IFB, acesse o site ifb.edu.br.